que me criou, em nome do Filho que me resgatou, em nome do Espírito Santo que me santificou. Divina vontade, reina na minha vontade. Ó minha mãe, eu te amo, tu me ama. Dá-me um gole da vontade de Deus para minha alma. Me abençoa, mãe, para que eu faça todas as minhas ações sob vossos olhos maternais. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vosso amadíssimo esposo. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vosso amadíssimo esposo. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Suprema Majestade, eu venho em sua divina vontade, em nome de todos, o primeiro ao último homem que existirá na terra, para dar-te as homenagens que tem direito, às adorações, os louvores, o amor que cada criatura lhe deve, as ações de graça, fazer toda a reparação por todo e por cada pecado. Venha, Senhor, na tua divina vontade, dou-te a minha vontade humana, por meio do Imaculado Coração de Maria, que possui todos os dons e os frutos da divina vontade. Dai-me então a tua divina vontade, vem divina vontade, nesta ação que eu estou a fazer, em todas as ações que eu farei durante o dia. Eu não sou nada, Deus é tudo, Pai, eu te amo. Fiat. Livro do Céu, volume 6, trecho 21, do 22 de fevereiro de 1904. O grande dom de ter uma vítima. Esta manhã, encontrando-me no meu estado habitual, assim que vi o bendito Jesus, vi a pessoa que sofria, e eu rogava a Jesus que as libertasse daquele sofrimento, mesmo à custa de eu sofrer em seu lugar. Ele me disse: então, aqui, Luísa, em certa manhã se encontrava em seu estado habitual, né? E assim que viu Jesus, também viu pessoas que sofriam muito. Jesus mostrou pessoas que sofriam muito. E Luísa, vendo essas pessoas sofrendo muito, ela rogava a Jesus para que Jesus libertasse essas pessoas desse sofrimento, mesmo à custa de que, ao invés das pessoas sofressem, ela passasse por esse sofrimento no lugar das pessoas, né? Então Jesus vai e diz: Luísa se oferece para sofrer no lugar das pessoas. E Jesus vai e diz a ela: se você quer sofrer tanto porque é vítima, o que acontecerá depois quando não estiver a vítima? Então verão o vazio que sentirão aquelas que rodeiam o próprio país e também os reinos. Então, Jesus está dizendo aqui a importância de que se tenha uma vítima sobre o país, sobre o mundo, no caso a Luísa. Então ele fala o que aconteceria se não tivesse essa vítima, né? Porque ela queria sofrer pelas pessoas, no lugar das pessoas. Então ela estava sendo vítima, né? Por outras pessoas, sofrer por outras pessoas. Ela estava sendo uma reparadora, vítima, né? Então Jesus pergunta para ela, diz para ela o que acontecerá se ela não estivesse, se num país, no mundo, né, não tivesse pessoas vítimas. Então a importância de pessoas, de que Jesus mantenha pessoas vítimas aqui na terra, né? Porque sem essas pessoas, o mundo não tinha jeito, né? O mundo já, o Jesus já tinha destruído esse mundo se não tivesse as pessoas vítimas, né, para aplacar a justiça de Deus. Então, Luísa, Jesus fala para Luísa: o que então aconteceria se isso acontecesse, se ela não fosse mais a vítima, né? Certamente,
as pessoas que rodeiam, até o próprio país, o reino, né? O reino. Então, como você vai saber com a perda o grande bem que eu tinha dado a eles, né? Então, não é, sem a vítima, sem ela, não poderia saber o grande bem que Jesus dá às vítimas, né? Por causa de ter vítima que Deus derrama muitas graças sobre nós, né? Porque se não fosse essas vítimas, a justiça divina não permitiria que Jesus fizesse o trabalho de dar graças, né? E dar bens espirituais sobre cada um de nós, né? Para manter a nossa vivência aqui na terra, né? Então, é preciso sempre ter a vítima. Então, Jesus fala como é que ela ia saber se tirasse a vítima, né? E que o bem que ele ia dar a tanto essas pessoas, o bem que acontece com a pessoa que quer ser vítima, tem o ofício de ser vítima, né? Não tinha como, se ele tirasse Luísa, não tinha como ninguém saber, ela saber disso, né? E dando-lhe uma vítima, perdão, continua no trecho, no livro 6, trecho 22, 12 de fevereiro de 1904. Fala com algum sacerdote sobre a igreja de São Cataldo. Tinha esquecido de que dizer quanto estou por escrever, que agora, por obediência, o digo, se não são coisas certas, mas dúvida, porque falta a presença de nosso Senhor. Então, Luiz aqui estava com dúvida aqui de que se o que ela estava escrevendo, né, era certo, né? Ela estava tendo uma dúvida, né? Se ali fosse Jesus, né? Porque faltava a presença de Jesus ali. Então, ela só por obediência, né? Ela estava escrevendo, mas tinha certa dúvida, né? Porque faltava a presença de Jesus. E continua. Encontrava-me fora de mim mesma e parecia que me encontrava dentro de uma igreja. Então Luísa se encontra fora de si mesma, dentro de uma igreja, onde estavam alguns veneráveis sacerdotes, e unidos às almas do purgatório, e pessoas santas que estavam discutindo entre si sobre a igreja de São Cataldo, e dizendo quase com certeza se havia conseguido abri-la ao culto, e eu escutando o disse. Então, Luísa se encontra fora de si mesma e se vê dentro de uma igreja, onde estava ali alguns veneráveis sacerdotes unido com as almas do purgatório e pessoas santas, né? Que discutia sobre a igreja de São Cataldo e dizendo que com certeza havia conseguido abrir ao culto, né? A igreja, né? Fazer a igreja celebrar o culto. Então, escutando essas pessoas falarem sobre isso, né? Ela vai dizer: como pode ser isso? No outro dia, corria rumores de que o capítulo tinha perdido a causa. Então, tinha alguma causa que estava proibindo da igreja celebrar o culto, né? Então, Luísa está dizendo aqui que alguns dias anteriores, né, estava sendo tendo esses rumores de que tinha sido proibido, né? Proibido a celebrar, perdida a causa, né? De abrir esse culto.
Então, tinha alguma coisa que estava impedindo, né? Então, por meio do tribunal, não se pode. E foi por meio do tribunal. A justiça deu algum decreto para que esse culto não fosse celebrado. Porque ele está falando que por meio de algum decreto se pode obter. O município não o quer dar. Então, o município também não queria dar a abertura desse decreto. E você dizendo que se deve obter, né? E ele acrescentou, apesar de todas estas dificuldades, porém não está perdida. E ainda que se chegue a pôr mão à obra para derrubá-la, não se poderá dizer perdida, porque São Cataldo saberá defender bem o seu templo, mas pobre Corato, se a isso chegarem. Então, Jesus fala para Luísa que, por mais que tenha dificuldade, tem que lutar, tem que acreditar que vai, esse culto iria abrir e acontecer, né? Eles não conseguiriam derrubar esse templo, não queria fazer, não poderia impedir que esse culto seja realizado porque tinha proteção de São Cataldo, né? Ele saberia defender o seu próprio templo, né? Mas Jesus responde, fala para isso que pobre de Corato se isso acontecesse, né? Então, enquanto isso dizia, repetiram. Já se levaram as primeiras coisas. A virgem coroada já foi levada para a sua casa. Vai tu diante da virgem e rogue-lhe, que tendo começado a graça, o cumpra. Eu saí daquela igreja para ir e rogar, mas enquanto isso fiz, me encontrei em mim mesmo. Então, Luísa saiu correndo daquela igreja para rogar a virgem, porque estavam levando a virgem coroada para casa, né, dela, né? E diante disso ela começou a sair, né, da igreja e foi correndo para rogá-la pela a virgem por essa graça, para alcançar a graça de fazer com que esse culto seja realizasse, não destruísse a igreja de São Cataldo. E enquanto ela fazia isso, ela se encontrou em si mesma. Fiat, fiat, fiat. Deus abençoe. Em nome do Pai que me criou, em nome do Filho que me resgatou, em nome do Espírito Santo que me santificou, divina vontade, reina na minha vontade. Ó minha mãe, eu te amo e tu me ama. Dá-me um gole da vontade de Deus para minha alma. Me abençoa, mãe, para que eu faça todas as minhas ações sob vossos olhos maternais. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e vossa mãe. Amém. Suprema Majestade, eu venho em sua divina vontade, em nome de todos, do primeiro ao último homem que existirá na terra, para dar a Ti as homenagens que tem direito, as adorações, os louvores, o amor que cada criatura lhe deve, as ações de graça, fazer toda a reparação por todo e por cada pecado. Venha, Senhor, na Tua divina vontade, dou-te a minha vontade humana, por meio do Imaculado Coração de Maria, que possui todos os dons e os frutos da divina vontade. Dai-me então a tua divina vontade, venha a divina vontade nesta ação que eu estou a fazer e em todas as ações que eu farei durante o dia. Eu não sou nada, Deus é tudo, Pai, eu te amo. Vem, meus irmãos e minhas irmãs, venha aqui partilhar
O livro do céu, volume 6, trecho 23, começa dizendo: é 4 de março de 1904. A alma deve viver no alto. Quem vive no alto não pode ser danificado. Encontrando muito aflita e sofredora pela perda de meu bom Jesus, assim que o vi, me disse: minha filha, tua alma deve tratar de ter o voo da águia, isto é, morar no alto, sobre todas as coisas baixa desta terra, e tão alto que nenhum inimigo a possa prejudicá-la, porque quem vive no alto pode ferir os inimigos, mas não ser ferida. Então, meus irmãos, nesse trecho aqui, Luísa vem falar que ela se encontrava um pouco muito aflita e sofredora pela perda, né? A perda de Jesus, seja, a privação de Jesus naquele momento, né, que ela se encontrava, que Jesus não vinha. Mas depois que ele vem, e assim que ela vê ele vai e diz que a alma deve tratar de ter o voo da águia, né? Ou seja, morar no alto, ter a visão de Deus, né? Lá do alto, como vive a água no alto e como Deus vive no alto, olhando todos nós, né? Toda a humanidade, toda a terra, tudo que há criado. Então, os olhos de Deus são os olhos como os olhos de águia, né? Então, ele está pedindo para que nós também possamos olhar também como ele, ver, né? Enxergar as coisas lá do alto, né? Lá do alto se enxerga todas as coisas, né? E ele fala quem tem essa visão do alto, né? Ou seja, de estar sempre querendo conhecer as coisas do alto, as coisas de Deus, né? Os ensinamentos de Deus, buscando a Deus, né? Essa alma, quem estuda, quem trabalha para Deus, né? Está buscando as coisas do alto. Então, quem está buscando as coisas do alto, tendo a visão de Deus, né? Querendo aprender, né? Enxergar as coisas de Deus, né? As graças de Deus, né? Essa pessoa, ela não pode ser prejudicada, né? Inimigo nenhum pode prejudicar esta alma, né? Não pode tocar nessa alma, porque ela está com a proteção divina, com a proteção de Deus, né? Então, inimigo algum pode feri-la, né? Então, devemos sim viver, né, e olhar sempre as coisas do alto, direcionar nossas mentes, os nossos pensamentos e em direção às coisas de Deus, né? Ter o conhecimento de Deus, enxergar todas as coisas com os olhos de Deus, né? Então, ela fala que nós temos que ter esse cuidado, né? Essa pureza, né? Desse olhar semelhante a esse olhar da águia, né? Que voa do alto e enxerga todas as coisas do alto. Assim tendo esta visão, né? Assim tendo esta vista, né? E voando no alto, como acudida de sua vista, penetra as coisas divinas. Então, você tendo essa visão do alto, né? Essas, essas, é, esse,
direcionamento para Deus, né? Querendo encontrar Deus, querendo ver as coisas com os olhos de Deus, né? Você vai ter a pureza, né? E ter um olhar semelhante a Deus, né? Que é um olhar divino, né? Deus vai penetrar em você as coisas divinamente, vai mostrar, perdão, vai mostrar para você as coisas divinamente, porque ele está vendo que você quer conhecer, está vendo que você, ele está vendo que você está buscando ele, está querendo aprender, está querendo fazer, receber as suas graças, né? Então ele vai infundir você, penetrar em você, no fundo do seu coração, as coisas divinas de Deus. Não de passagem, ele fala que não é só de passagem, senão mais de, se não mastigar, se não mastigando-a, até fazer dela seu alimento predileto. Então você tem que receber as graças de Deus, né? Tem que mastigá-la, né? Meditar, mastigá-la, essas graças que Deus dá. Então, por exemplo, o exemplo é o livro do céu. Você tem que, o livro do céu, a Bíblia, os ensinamentos de Jesus, né? Você tem que receber essa graça de e se alimentar dessas graças de mastigá-la para poder você aprender mais, né? Você ter ver esses ensinamentos, esses escritos com os olhos de Deus, né? Então ele tá dizendo que você tem que mastigá-la e tem e fazer com que seja o seu alimento predileto, né? Gostando-se de qualquer outra coisa, desgostando de qualquer outra coisa, mas também penetrar nas necessidades do próximo e não temer descer entre eles e fazer o bem. E se for necessário, põe sua própria vida. Então, você vai olhar lá com os olhos de Deus, né? Se está cheia de Deus, olhou para Deus, né? Você se encheu de Deus, mas você não vai ficar só olhando lá do alto. Quando um irmão estiver necessitando de alguma ajuda, de algum socorro, né? Você tem que descer, né? Aqui abaixo, né? Para ajudar, vir socorrer um irmão, né? O seu próximo, né? Você não tem que temer, né? De vir em socorro, né? De ajudar, né? De fazer a caridade ao seu próximo. Você tem que vir e acolher, né? Porque você está com a armadura e o capacete de Deus. Então, nada pode lhe ferir. Você pode penetrar em qualquer lugar que se encontre, né? Que você vai estar cheio da armadura de Deus, né? Ele fala, é necessário, põe sua própria vida. Então, ele fala que é necessário que você entregue até a sua própria vida pelo próximo, né? É que nem Nossa Senhora fez, né? Ela queria ali sofrer no lugar de Jesus. Ela queria entregar a sua vida até mesmo na frente de Jesus. Tudo que ela queria ali era sofrer no lugar de Jesus, né? Na hora da paixão. Então, nós devemos também ter esse olhar de aceitar ser um vítima, né, pelos nossos próximos, né, o nosso próprio próximo, né, aceitar
quando precisar passar por algumas mortificações, algum sofrimento, para o bem de nossos irmãos, né? Podendo até a nos entregar até a nossa própria vida. Não é que nós vamos estar morrendo, mas num caso, acaso, o Deus permitir uma coisa dessa, é que nós não desanimemos, né? Porque de medo de se aproximar de algo que possa nos prejudicar. Nós temos que ter a coragem e com esse pensamento que de que nós, por Deus, nós poderíamos dar a nossa própria vida, né? Pelo bem, pelo amor a Deus, né? E pelo amor ao nosso próximo, né? E com a pureza da vista de dois amores faz um só, o amor de Deus. Tal deve ser a alma se quer me agradar. Então, se você tem esse olhar divino, esse olhar do alto, né? E com essa pureza, né? De vista, né? Ele fala que são dois amores, né? E um amor e um faz um só amor, um amor de Deus, né? Tal é a alma que se quer agradar a ele, né? Amar com o amor de Deus, né? E continua no volume 6, trecho 24, 5 de março de 1904. A cruz serve-se de intimação, advogada e juiz à alma, para tomar posse do reino eterno. Então, a cruz é a nossa advogada, né? A imitação da cruz, né? A cruz serve de intimação, quer dizer, a intimação, a cruz é a intimação, advogada e juiz da alma, né? Para que nós possamos tomar posse do reino de Deus. Então, Luísa vai dizer que esta manhã sentia-me muito sofredora com a intenção, a adesão de sua privação, depois de ter esperado muito, apenas por pouco instante veio e me disse. Então, Luísa se encontrava muito sofredora, né? E além de sofrer, tinha o sofrimento, ou seja, a adesão da privação de Jesus, né? Então, além do sofrimento que ela sentia fisicamente, né, na alma, ela tinha um sofrimento a mais, que era a privação de Jesus. E depois de muito esperar, né, Jesus, por pouco instante, vem de Israel. Minha filha, os sofrimentos, as cruzes, são como tantos sicários que eu envio às almas. E se a alma aceita este convocatório, ou que anuncie a alma que deve pagar alguma dívida, ou que seja um aviso para que faça alguma aquisição para a vida eterna, se a alma me responde com a resignação à minha vontade, com o agradecimento, com a adoração à minha santa disposição, imediatamente nos pomos de acordo, e a alma evitará muitos inconvenientes, como ser convocada. Novamente, coloca advogada fazer julgamento e sofrer a condenação do juiz. Então,
Jesus está falando aqui, meus irmãos, que quando ele incita uma alma, convoca uma alma a fazer alguma, por exemplo, coisas, né, que ele peça a alma para fazer alguma coisa em benefício das outras almas, né? Quando ele incita uma alma a fazer com que você se expresse com as palavras dele, que você pregue a palavra dele, que você ensine a palavra dele, né? Quando ele convoca uma alma a fazer a vontade dele, e essa alma aceitando, né, essa convocação dele, né, e aceitando a ser resignada, né, aceitando totalmente, livremente, né, a vontade dele, né, ou seja, ele fala, ou seja, um aviso para que faça alguma aquisição para a vida eterna. Então, o que ele está querendo dizer aqui é que é uma convocação dele, né? Quando ele pede para a alma fazer algo, né, para ajudar ele a fazer a sua vontade, né, e se resignando em tudo que ele pede, né, agradecendo, né, no momento que ele convoca, você se resigna e agradece a ele, né, e adora, né, as santas disposições, né, dele. Então, imediatamente, se pondo em acordo com ele, né, a alma vai evitar, né, muitos julgamentos, né, muito acontecimento que iria acontecer, né, por causa que ela se resignou e aceitou essa convocação dele, não iria acontecer, né, porque é a cruz, né, que faz, que é o advogado, não é mais a justiça, né? Não pode julgar você, porque tem a cruz para ser o seu advogado, né? Ele fala, fazer julgamento e sofrer a condenação do juiz com a pena responde ao encontro com a resignação e com o agradecimento, suprirá a tudo isso, porque a cruz lhe será intimatória, advogado e juiz. Então, se você aceita, né, com resignação, né, e agradecimento, né, ele vai suspirar, né, isto, porque isso é a cruz, né, que impede, que aplaca a justiça. Então a cruz, ela é a nossa advogada, né, ela aplaca a justiça. Você impede, você aceitando, né, as cruzes, né, você aceitando passar por o sofrimento, ser vítima, né, é a cruz, ela nos torna a nossa advogada, nos protege, né, do nosso julgamento. Não tem porquê mais você sofrer a justiça de Deus, porque você está tendo a proteção de a nossa advogada, que é a cruz, né? Ela vai interceder, vai aplacar a justa ira, né, de Deus, a justiça de Deus. Sem essa, então ele fala, ela é a cruz, advogada e juiz, né?
sem necessidade de outra coisa para tomar posse do reino de Deus, do reino eterno. Então, só a cruz, né? Se você aceitar passar por todas essas cruzes, né? O sofrimento, não é preciso mais outra coisa para você viver no reino eterno. Só as cruzes basta, né? Só as cruzes basta, né? Você aceitando com resignação, né? Mas se não aceitar estas imitações, pense você mesmo. Enquanto abismo de desgraça, de problemas se mete a alma, e qual será o rigor do juiz ao condená-lo por não ter aceitado a cruz por juiz? Então, se você não aceitar as suas cruzes, né, o seu sofrimento dia a dia, no dia a dia, né, qual será, quantas desgraças acontecerá, né, quantos problemas, né, que acontecerá com você? Então, se você não aceita, o juiz vai agir livremente com rigor, né, para te condenar, né? Se você não aceitar essas cruzes. Pelo contrário, você aceitando as cruzes, você tem a cruz como nossa advogada e juiz, né? E não precisa de outra coisa a mais para que você possa herdar o reino de Deus. Só a cruz basta, né? Para que você viva no reino eterno. Aceitando a cruz por juiz, a qual é muito mais moderada, mais compassiva, mais inclinada a enriquecê-la em vez de julgá-la, mais atenta a embeleza-la do que a condena. Então, a cruz, ela faz com que você fique, né, enriquecida, né? Não, em vez de ser julgada, você vai ser embelezada, né? Não condenada, né? A cruz tem essa graça de evitar muitos castigos, né? Que você poderia receber, né? A cruz vai aplacar esses castigos, né? Então, a cruz faz com que você, a sua alma fique bela, né? Fique pura, né? Ela purifica as nossas almas. Então, não tem por que você ser julgado. Você já aceitou, se resignou a passar. É um purgatório, né? As cruzes aqui na terra é o nosso purgatório. Então, nós temos que aceitar, passar, se resignar pelas nossas cruzes do dia a dia, né? E para que nós possamos aplacar a justa ira, né, de Deus, evitando muitos castigos, e para que nossas almas possam ser totalmente embelezadas, santificadas, purificadas, para Deus poder morar em nossos corações. Amém. Fiat, Fiat, Fiat.